Bairro Liberdade. Baltimore. Outono de 1954. Cresci na parte noroeste de Baltimore. Eram todos judeus. Na verdade, sequer pensava assim na época. Simplesmente eram todos judeus. Abrams? O mundo todo era judeu. Ackerman? Lembro que na segunda série me veio a ideia de que algumas pessoas eram Long? Diferentes. Cohen? Versão brasileira, Herbert Richards. Cohen? Cohen? There? Cheguei a achar que Ping Der era judia. O Ping não pareceu judeu, mas eu julguei ser um apelido. O nome do irmão era Minhui, o que na certa não era judeu. Passei a ver que o mundo era bem maior quando fui almoçar na casa de Butch Johnson. Algum problema, Ben? Não, tudo bem. Sabe, é que eu nunca tinha comido pão cru. O quê? Nós sempre cozinhamos, entende? Tostamos. Posso tostá-lo? Não, é muito branco por aqui. O leite é branco, o pão é branco, tudo aqui é branco. O que você come normalmente? Nada disso. O que havia no pão? Carne processada. Nunca tinha comido. Nem salsicha, nem salame? Não, carne processada com maionese e leite. Era tudo branco. Ah, então não devem ser judeus. São outra gente. Alguns anos depois, passei a notar que a outra gente era 99% do mundo. E eu ia à escola achando que todos fossem judeus. Hoje eu sei que quase ninguém é judeu. A outra gente. Tal realidade me foi realçada no verão em que Murray, Sheldon e eu fomos ao clube de natação. Essa é a garota mais bonita do planeta. Olha só os cigarros. Tão sexy, tão sexy. Ela é ousada. Pra fazer aquilo com um maço de cigarros, tem que ser ousada. Proibido a judeus, cães e negros. Por que tá nessa ordem? O quê? Ora, os judeus vêm primeiro. É, eu teria posto cães, negros e depois judeus. Deve ter sido uma reunião de sócios e alguém deve ter dito. Fiquem sabendo que os judeus me irritam mais do que os cães. Mas e se um cão entrar? Ele lê a placa e sai? Eu teria posto cães primeiro. Um cão pode urinar e anda descalço. Por outro lado, um judeu não ergue a perna e urina na parede. Olha, eu nunca vi um negro nadando ou tomando sol. Nunca. E vocês? Agora que você falou, eu também não. Pois eu me lembro muito bem de Atlantic City. A praia fica lotada. Eu nunca vi um negro na praia. Certamente é direcionada aos judeus. O ano letivo começa semana que vem e todas as escolas públicas implementarão a nova lei de integração. As autoridades da cidade de Baltimore não preveem problemas para esse período. O verão foi embora. Ele foi embora? E daí? É, o final do verão. É uma redação sobre o que fez no verão. Tá difícil de ler. Não dá pra ler. Que palavra é essa aqui? É hebraico. É hebraico, né? Eu acho. Hebraico? Eu volto num instante.
Como um reloginho. Se é Rosh Hashanah, Nate e Charlie fazem uma visita. O que posso dizer? É a tradição. O Chantre canta, sinal para vermos o novo Cadillac. Gostei. Linda essa cor. Chamam de verde neblina. É assim que chamam, é? Pensei que quisesse ver o conversível. Ada quer um quatro portas por conveniência. Causas Off esteve aqui. Disse que você viria ver o novo Cadillac. 699. Sempre aposta nos mesmos números. Há 10 anos que é o mesmo número. Ficaria chocado se houvesse outro número neste papel. Algum aumento de preço este ano? Vamos ver as tabelas. Eu ainda não pude conferir. O carro acabou de chegar. Vá cortar o cabelo. Deixo crescer feito Sansão para ver se eu fico forte. Como os negros estão na escola? Tudo bem. Muito bem. Tiram notas melhores que as minhas. A garota é bem atraente. O quê? Ah, ela é atraente. Está querendo me matar? Está querendo me matar? Que história é essa? Como assim é atraente? Bonita. Ah, meu Deus. Olha, eu disse que era atraente. Não indica necessariamente que eu tô atraído por ela. Ela é atraente. Ah, olha só, onde é que tá a queixada de burro? O quê? O quê? A queixada de burro. Onde é que tá? Está louco? Que conversa é esta? Seu burro não tem queixada. Ah, Sansão enfrentou os filisteus com uma queixada de burro. Agora entendi, um animal. Será que eu falei besteira? Cale essa boca. Olha, eu adoro Sansão e Dalila. Eu espero que reprisem o filme. Matou centenas com uma queixada de burro. Acredita na história? Eu sei lá. Como não sabe? Está na Bíblia. Então, isso é verdade ou não? Está na Bíblia. É história. Uma história verdadeira? Não vem ao caso se é verdade. Se está na Bíblia, é por algum motivo. Que motivo? Um bom motivo. Esse é o motivo? Está lá. Tinha cabelos compridos, era forte. Derrubou o templo, matou os gentios. Fim da história. Ainda não havia gentios. Eram pagãos. Pagãos, magans, gentios, o que for, mas não judeus. É, nós sabemos. Se não são judeus, são... Outra gente. Vão procurar o que fazer. Seu pai só chega daqui a uma hora. Vão assistir televisão ou qualquer coisa. Acho que é neblina verde. Pete, manda o Lu estacionar o carro lá atrás. Vamos sair de novo para jantar. Pode deixar. Ada e os meninos gostaram? É, menos o Ben. Ele prefere os conversíveis. Eu posso ajudá-lo? É, sim, pode. Eu vim ver o médico. Qual é o seu estado? Então, qual é o plano? Eu não sei, mas esse show acabou. Isso eu sei. A TV arruinou nosso negócio. Quem aguenta ficar vendo Milton Berle vestido de mulher? Mas tem muitos shows bons, viu, do Marty? O que quer fazer essa noite, Marty? Não sei, o que você quer? O que é que você está falando, hein, Louie? Marty, o que não arranja namorada, é tímido, é açougueiro. E eu me importo? Pensei que tivesse visto. Mãe, sou horrível, sou açougueiro, ninguém me quer. Você não está vendo o problema que estamos enfrentando aqui? Eu tenho que declarar ao fisco que ganho mais grana nesta casa de shows do que realmente eu ganho, só para que saiam da minha cola. Ou descobrirão que esta casa é só fachada. Ora, até onde eu sei, fazer apostas é coisa ilegal. Deus me livre que vejam a plateia. Verão quantas pessoas temos. Deus nos livre. Para sermos realistas, temos talvez mais 2 anos neste negócio. Mas de onde eles são? De onde você é? Nada pessoal. Deixe-me ouvir seu coração. Babu! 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 O novo Cadillac este ano custa mais. Ano que vem, ainda mais. Os mesmos dólares de nossas apostas já não são um bom negócio. Eu quero que todos parem um pouquinho para pensar em como podemos aumentar a receita das apostas. Eu acho que podemos melhorar. Enquanto isso, estamos esperando para o jantar de Rosh Hashanah. Eu tive uma ideia. Eu disse para pensar um pouco. A resposta não precisa ser agora. Não, Nate, a minha ideia é boa. Tá bom, então seja breve.
Vamos criar um quarto dígito como número de bônus. Dobraremos o prêmio. Tá, e como é que vamos pagar esse tal número? Ah, 10% da aposta original. Assim, se forem 50 centavos, será um adicional de 5 centavos. 60 centavos, 6 centavos, 70, 7 centavos, 1 dólar, 10 centavos e assim por diante. Desconfiar que alguém é comunista ou socialista, que diferença faz em relação a tal pessoa? Se disser que é comunista e quer derrubar um prédio, vender segredos a um espião, aí a situação é diferente. Mas se crê num sistema econômico diferente, não faz efeito algum. Ponto final. Eu vou tomar nota disso. Eu escrevo e você só lê. Escritor de meia tigela não ficará bem quando envelhecer. Eu não tenho ideia do que tem a ver com McCarthy, mas obrigado. O problema do McCarthy é que impõe seus ideais e crenças com intimidação. Isto concordo. É muito perigoso. É. O que é que eu visto no Dia das Bruxas? Por quê? Por que você sempre muda de assunto? Porque sempre sai pela tangente. Eu tô misturando McCarthy com feitiços, bruxas, elfo, Dia das Bruxas. O que é que eu visto? Vai de pirata. Boa ideia. Sua avó deu uma solução perfeita. Lehaim. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não teria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo. Está caído pela Silvia? É o quê? Eu vi você olhando para ela durante o Salmo 23. É que estava rezando. Tava compenetrada, sabe? A cabeça baixa, os olhos fechados. Tava realmente rezando. Eu teria coragem de chamá-la pra sair? Tá brincando? Não em público, entende? As escondidas, sei lá. Olha, Sheldon, eu vi ela rezando. Queria saber no que estava pensando e... fiquei curioso. Olha, as negras são ótimas no sexo. É mesmo? Está provado. É? E onde obtém as provas? São informações que eu vou acumulando. Por exemplo, negros têm aquilo bem grande. O dobro do tamanho de um branco. Como é que sabe dessas coisas? Olha, eu não sei se notou, mas temos um negro na nossa sala. Wilbert Morsley. Estávamos na ducha juntos. O meu estava encolhido pela água, talvez uns 3 centímetros. O dele tinha mais de um palmo, eu juro por Deus. Ah, isso é mentira. Eu juro por Deus, um palmo. Me deu complexo de inferioridade. Sabe o que eu acho? Que essa circuncisão que fazemos não é só pra cortar uma pelezinha inútil. É pra inibir o crescimento. Tá brincando. Eu estava falando do negócio do Wilbert. Gigantesco. Não acreditou em mim. Tá vendo aquela garota? O Wilbert acertaria ela daqui. Acho que amarro junto à coxa quando não está em uso. Bom rapaz, bem esperto, me deixa ganhar dele em matemática. Bem, está caído pela Silvia. Sheldon, dá pra parar com esse papo? Meus pais morreriam. Seus pais? O pai dela é um dos maiores médicos do hospital da cidade. Rico, você é bem classe média. Tente sair com ela e o pai te mata. Inclusive é judeu. Espere meia hora. Precisa tomar uma ducha com o Wilber. Ficará perplexo. Isso é piada. Shabum, shabum. Yari, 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 shabum. Shabum, shabum. Yari, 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 shabum. Até logo, mãe. Ben continua lá em cima. Não vai se arrumar? Tô pronto. Sou um beatnik. Belo traje. Bem, vamos. É, vão de caçadores de rena, é? Somos vikings. Vikings? Eles eram daqui? Minha nossa. Oh, meu Deus, Ada. Meu Deus. Minha nossa, não. Você perdeu a cabeça? Está completamente louco da cabeça? Qual é o problema? É Dia das Bruxas. Há algo de errado com este menino. Ele está louco. Vó, a guerra terminou há séculos. Oh, mal posso respirar. Aonde o senhor pensa que vai? É uma festa. É o Dia das Bruxas. Não sairá desta casa vestido como Adolf Hitler. É Dia das Bruxas. É só brincadeira. Não podia ir de pirata ou de caçador, hein? Ou tira essa roupa ou chame seu pai. Não sairá desta casa. Encerrado.
Mãe, eu levei um tempão para arrumar essas roupas. Eu tive que ir até o outro lado da cidade só para comprar estas botas. Ah, Adolf Hitler está aqui. Vou ligar para o seu pai. Hitler. Não vai sair daqui. Que tal? Talvez não seja apropriado. Se conseguirmos que o novo sistema funcione com as apostas, talvez dê certo. Podemos adotá-lo. Estamos no final de outubro. Podemos começar na segunda semana de novembro. Certo. Deixa eu ver o calendário para escolher a data. Alô? Pete, quero falar com Nate. Alô? Como assim vestido de Adolf Hitler? Vai ficar em casa esta noite. Não sairá vestido de Adolf Hitler. Seu pai disse que não vai sair daqui vestido desse jeito. Eu não vou tirar, não. Ele disse que não vai tirar. Eu quero falar com o Hitler. Está com uma suástica no braço, botas pretas enormes, está usando botas, botas pretas enormes, desceu as escadas com elas e está com bigode. Põe o Führer no telefone. Seu pai quer falar com você. Já. Ah, tá. Tá. Desculpa. Tá. Tá bom. Vocês podem ir sem mim. Tem certeza? É, eu vou fazer uma festa aqui mesmo. O que há de errado com os jovens de hoje? Não tem noção de história. A guerra terminou quando ele tinha 7 anos. Faz 9 anos. Para um jovem é uma eternidade. Para nós foi ontem. Porque o meu filho se veste como Hitler. Não vai sair no dia das bruxas. Ah, não. Não vai nem sair de casa. Não. Ia fazer o quê? Se apresentar como Adolf Hitler? Seria ótimo de nós. Seria terrível. Não faria sucesso. Ah, claro. Isso eu garanto. Os dois eram um. Sabiam que teremos que cruzar a Falls Road para chegar à festa? É, e daí? Área de pagãos. Gentios. Nick Campbell disse que vai ser uma tremenda festa. Ah, eu sei lá. Perto da Falls Road? Ah, não sei não. Prepare-se, judeu chegando! Tell me that you love me. Tell me that you're mine. Esse lugar parece ótimo. Viu? Vi. É, gostei. Tem muita gente aqui. É, tem muito brotinho. E onde você mora? É, Forest Park. Forest Park? É, perto de Liberty Heights. Mas esse não é o bairro judeu? É bem perto, é. Tem muito judeu lá, sabe? E parece que tem mais se mudando e tá ficando lotado. Você cuspiu no general. Eu sou da Universidade de Baltimore. E que bom. E eu gosto de economia. É uma matéria interessante, sabe? Não dá muita margem ao expressionismo. É, eu sei. Eu não converso muito com as pessoas. É, eu também não.
Eu disse que cruzar a Falls Road era um grande erro. Bem, eu disse a você. Para, eu vou tirar você dessa. Tenha calma, está bem? O que está fazendo? Para de fazer isso. Eu vou matar aquele louro canalha e só depois eu vou embora. Vai lá. Eu vou só dar os tapas. Vem, vem, vem. Só vai levar os tapinhas. Pode vir, vem. Certo? Tá bom, eu quero ver. Então vai. Eu já disse uma pergunta muito simples. Você é judeu? Anda, levanta. Já acabou? Só precisa responder. Acabou? É uma pergunta simples. Você é judeu? É só responder. Hã? Agora já chega, Ted! Pede que eu paro, pede! Diz que tá terminado! Não paro! Eu tô bem. Eu bati nele. Quando ele tava se cansando, vocês pararam. É, grande estratégia. Trey! Trey, você está bem? Tudo bem? Tudo bem. A noite está começando. O cara tava cansando, era só o que eu tava esperando. Muito bom, muito bom. Cadê a garota? O quê? Puxa, cadê a garota? Esquece a garota. Vamos dar fora daqui, garota. Esperem aqui, hein? Vamos, o que tá fazendo? Vambora! Vambora! Anda! Vem! Você perdeu uma briguinha boa. Isso foi uma desgraça. Sabe o que foi? As abóboras no caminho me distraíram, foi isso? Van! Ei, Cinderela? Tá bom, agora Cinderela, vamos embora. Agora. Temos que dar fora daqui. Isso abre? Vem, o que tá fazendo? Vamos embora. Eu ainda volto a te ver? Vamos, depressa, agora! Vamos embora. Será que podem me dar uma folga? Espera. Ô, Cinderela. Eu vou matar vocês. Sobrou cerveja, Ted? Ah, não sei, beberam muito. Deixa eu ver se ainda tem. Ah, aqui. É, tá certo. Ah, desculpa ter chegado tarde para a festa. Ah, foi a primeira vez. Está com um corte aqui. É, foi tentando estacionar. Eu nem sei o nome dela. Disseram que uma garota de diante teve relação com um cavalo. Ah, que é isso? É verdade. É impossível, né? A história correu o país. Um cara chamado Cole convenceu a namorada a ter relação com um cavalo. Peraí, como é que se convence uma garota a isto? Não tem a acreditar. Tenha bom senso, Turkey. É. Onde há cavalos em Washington que não sejam da polícia? É. Onde está o policial? Exato. Muito bom. Ah,
E penas bonitas, hein? Cadê o Ben? Está em casa comemorando. Ah, é? Sabia que não ia deixar sair. Seu irmão é teimoso. Eu que o diga. Ouviu a história do não, Sinatra? O que foi? Estávamos indo ao cinema, quase saindo do carro. E ele disse, não saio até Sinatra acabar de cantar. Eu tentei sair do carro, me segurou pela camisa e gritou, ninguém desrespeita Sinatra. Tivemos que esperar a música acabar e só aí saímos. Como se eu não soubesse disso. Mas a gente estava atrasado pro filme. Eu só entendi a história há 2 horas. É impossível. Verdade. Tá, mas por que passar a noite com qualquer tipo de cavalo quando se pode ter um cavalo rico como Francis, a mula falante? Não é um cavalo, é uma mula. Uma mula, é, Lenny. Não é diferente de fazer amor com uma mula. De qual será maior, mula ou cavalo? Eu diria que é do cavalo, porque as mulas são incapazes de se reproduzir. Como se reproduzem? É, são incapazes de se reproduzir, não se reproduzem. Mas tem esperma? Por que não vai descobrir? E como fazem mais mulas? É, eles cruzam cavalos com burro. Como é que não pegou o nome dela? Eu fiquei confuso. Eu fiquei completamente confuso. Ela fez alguma coisa com a varinha. Teve sorte, eu sei lá. Só sei que estou com uma dor terrível nos testículos. Eu não paro de pensar nela. Estou amando aquela garota. Vai ter que dar um jeito nisso sozinho, porque com ela não dá. Eu só sei que eu não voltarei lá. Não com aquele louro, otário. Filho da mãe. Você consegue andar com essa roupa? Não é possível. Ele queria saber. Aí eu pergunto, qual foi a última vez que quis saber se alguém era católico, era ortodoxo, se era protestante, se era metodista ou luterano? Qual é a diferença desses grupos? Nenhuma. Nenhum. Todos rezam para Cristo. Sabe, é perfeitamente certo ter um judeu em cima da cama. Só não se pode ter um judeu entrando pela porta da frente. Judeu bom é judeu morto. Essa é que é a piada. Olha, tenta entender, olha, pessoal. É, todos rezam a um judeu. E então, de certa forma, são todos judeus de coração. Eu tenho que achar a garota. Eu tenho que achá-la. Ah, experimente rezar para um Deus. Um Deus gentil, é claro. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante de mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Tá bem, até logo. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Nick, fizeram uma coisa incrível este fim de semana, hein? Já ouviu essa história? Um policial foi lá em casa hoje cedo. Ah, a briga não foi séria. Não, foi a batida. Por que um policial te procurou? Por vocês. Nós por quê? Disse que vocês viram e que por isso são testemunhas oculares. Muita gente também viu. Por que querem que testemunhemos? Eu não sei. Deve ser uma brincadeira. Tinha umas pessoas lá. Eu não sei por que precisam da gente. Eu também não. Mas ele disse que Trey dirigia perigosamente. Esmagou abóboras, deu cavalo de pau. Entrou no pátio da casa, onde havia 3 rapazes de outra parte da cidade. Aí eu dei os nomes, né? Deu nossos nomes a ele? Dei. Não achei que fosse sério. Isso é péssimo, sabia? Vem cá. Escuta, havia uma garota, eu me apaixonei. Verdade, ela era incrível. Qual o nome? Eu não sei. Eu sei que você conhece muita gente, talvez possa descobrir pra mim. Como ela é? Ela é linda, loura, sabe? Ela parece a própria Cinderela. Verdade, vestiu-se como a Cinderela. Tinha até uma varinha mágica. Cinderela não tem varinha mágica. Isso não importa, a garota tinha, tá bom? Eu preciso que me ajude. Eu preciso que me ajude a achar a garota, mesmo com a varinha, entendeu? Eu também ela quero é linda, conhecer. Loura e tinha varinha mágica.
Eu sou o Ben. Eu sou da sua sala. Eu sei. Pra onde vai? Não mora perto da escola? Pro centro. Eu tô indo pro centro. É isso. Eu posso fazer uma pergunta? Pode. Eu sempre vejo você recitar o Salmo 23 e parece ficar muito absorvida. Por quê? Por que pergunta? Eu nunca vi alguém tão compenetrado, eu acho. Pra mim é um momento comigo mesma, só isso. A grande dúvida é você. Eu? Por quê? É, você é judeu. O que o Salmo 23 tem a ver com você? Eu não pensei nisso em termos de religião. É só uma coisa que eu ouço todo dia, desde guri. E daí? Bom, eu sempre vi o Salmo 23 como um hino nacional. Alguma coisa que dizem antes do jogo começar. Deitar-me faz em verdes pastos. O que isso significa pra você? Sinceramente? É. Eu não faço ideia. Não faz? Não, não faço não. Ninguém me faz deitar e eu não sei onde ficam os tais verdes pastos. Por acaso alguém já ungiu sua cabeça com um óleo? Não. Não, né? E seu cálice já transbordou? Não, não. Viu? Vou pro centro. Vou saltar. Eu pensei que morasse no centro. Por que eu deveria morar lá? Não. Espera! Silvia, espera. Eu posso acompanhar você? Eu posso ir com você? Eu não sei se é uma boa ideia. Estamos nos aproximando da minha casa. E meu pai, às vezes, volta bem cedo do trabalho e não ia ficar nada satisfeito de me ver andando com um garoto branco. Entendo. Desculpe. Tudo bem. Quer saber? Espere aqui. Vou pegar o carro da mamãe e vamos sair. Quando eu passar, entre rápido e se abaixe, tá? Nate, que é? Acabei de falar ao telefone com 5 ou 6 dos nossos. Estamos tendo bom retorno com as alterações. Ótimo. É. Senhor Kurtzman, o meu traje ainda não chegou. O que é que eu faço? Ligou para o fornecedor? Liguei. Disseram que deveria ter chegado, mas não chegou. Eu acho que se extraviou. Bom, eu imagino que deva usar um que esteja no estoque. Não, só uso os meus trajes. E são bem caros. O que eu posso fazer, então? Eu não vou pôr os trajes de ninguém no meu corpo. Eu mereço isso. Seu pai conhece Cab Calloway? Por que pergunta isso? Ele estudou no ginásio, na escola de negros. Não, eu acho que não. O que você acha de Billie Holiday? Só porque somos negros, temos que conhecer todos os negros? Eu sei lá. Então, conhece Albert Einstein? Não, mas eu acho que a minha família conhece alguém da família dele. Fala sério. Acha que ela aceita vestir outra roupa? Nate, ela tem algum tipo de fobia. Não usa nenhuma roupa de outra pessoa. It's always me whenever there's trouble. The world does nothing.
Isso é único. Ah, é. Eu tenho uma stripper que se veste como a minha prima Márcia. Isso é loucura. As chances de achar essa garota são de 1 em 1 milhão. Confie em mim, está bem? Eu tenho o palpite de que ela está por aqui. É, nós só temos que achar o bairro certo e ela também tem que estar, por acaso, andando aqui na mesma hora. Só não entendo uma coisa. Se Nick Campbell vai procurá-la, não pode esperar. Não, eu não posso esperar. Ela está na minha cabeça o tempo inteiro. E vamos fazer o quê? Procurar o brilho da tiara da moça? Não, já sei. Vamos procurar alguém com uma varinha mágica. Parem com isso e procurem, por favor. Tá. Estaria ela andando aqui neste momento? I've already gone to the place I'm going. There's no place left. Espero que não se machuque. Onde estamos agora, gente? Onde? Eu não sei. Ela deve ter se mudado daqui. Ah, que ótimo. Me desculpem. Eu tenho tantas coisas na minha cabeça. Esse bairro tá me deixando nervoso, tá? Eu vi 3 caras muito suspeitos. Está bem, vamos embora daqui. Olha, não existe uma garota dos sonhos. Você acha que o meu pai... que ele pensou que a minha mãe fosse a garota dos seus sonhos? Não, claro que não. Sabe de uma coisa? Essa garota, eu não tiro ela da minha cabeça. É uma coisa inevitável, sabe? É o destino. Garotas dos sonhos são inventadas por Deus para testar o aparelho. Só isso. Vou aceitar por hora. Não é esse o caso. E qual é o caso? Garotas de sonhos. Eu preferia não estar nesse carro procurando a garota dos meus sonhos que eu tive que largar porque você estava brigando. Me faz um favor. Vê se me esquece. Eu não sei se vou querer continuar sendo seu amigo. And it's over, it's over, it's over. Está indo longe demais. Vamos acabar preso. Excelente. Viu, Nate? É um belo show, o melhor da década. Escuta, se começar a mostrar os seios, você corta a luz, ouviu? Nate. Nada de fora. Se tirar a calcinha, você corta a luz. Nate, não. Nate. Nada de fora. Que maravilha. É, pra 23 pessoas. Máximo que pode mostrar. Não ia mostrar mais nada. Eu só ia fazer um final correto. Tá bom. Amanhã você faz. É, até lá o meu traje já chegou. Este é o seu traje de hoje em diante. Gostou? Gostei. E você? Ele também. Tá bom. Gostei. Não quero que saia hoje. Preciso estudar. Eu só vou até a porta. Não, assim vai quebrar. Quais as novidades? Qual é o segredo? Saí com a Silvia. Não. Uhum. Não. No carro dela. O quê? No carro dela? No carro da mãe. Ah. Deitou com ela. Tirou a blusa. Já ouviu música negra? Eu quero detalhes. Não houve nada disso. A música era ótima. E o que vocês fizeram? Conversamos. Conversaram? Mentira. Não, a gente só conversou. Dizem que elas têm a pele macia. Eu não toquei nela. Se não der detalhes, eu vou embora. Não. A gente conversou muito. Falamos sobre cantores negros e comediantes. Foi incrível, foi inacreditável. Lambeu você, não foi? Não. Não acredito.
Por que iria contar que tive com ela? Eu sei lá, Ben. Olha, você conversou com uma negra sobre comédia e música? Isso é tolice. Contando tudo, o lucro é de 9%. Ótimo, ótimo. Onde é que você vai? Senta aí. Interessante, estamos roubando clientela dos brancos. Integração. Negros e brancos apostam juntos. Faz bem ao coração. Olha só, o bairro alemão bom, o bairro grego bom, até o irlandês melhorou. Todas as áreas brancas, todas bem melhores. Não quero atrapalhar, mas dizem que o Estado vai criar uma loteria. Tudo conversa. Lux Aperstein diz isto desde o final da guerra. Está criando um corpo em Anápolis. Querem rendas novas. O que deviam fazer é legalizar o jogo. Faz bem pro negócio. Las Vegas está dando lucro. Isso, já temos isso. Máquinas de caça-níquel em todo lugar. Deviam liberar. Este governo medíocre. Onde acham que vão chegar se continuarem assim? Loteria. É inconstitucional. Estão se metendo em área particular. Estão tirando dinheiro da iniciativa privada. Não está certo. Parece socialismo. O governo não entende nada. Integraram campos de golfe em 51 e colégios em 54. E as prioridades? Integraram um campo de cricket de Clifton Park em 50. Não tem um negro que jogue cricket. Eu discordo. Faz parte da norma. Separados, porém iguais. Os negros só podiam jogar cricket às terças. Não tem um negro que queira jogar cricket às terças, quartas ou dia de São Nunca. Quanto a isto, não há um banco que queira jogar cricket. Qual o problema daquele jogo? Não faz sentido. Quantos jogadores são necessários? O que é que eles usam? Um não taco, é aquele que tem uns arcos? Ah, isso é croquete. Não, croquete é coisa que se come. Tudo é de comer. Não, eu vi aqui no cardápio. Charlie, fique de olho nisso. É o que precisamos, loteria estadual. Quem vai testemunhar primeiro? Está em ordem alfabética. Ah, eu ainda não acredito que vamos ter que testemunhar. Trey Travis Tide, o cara parece ter chegado ao país junto com os pioneiros. Essa história de pioneiros me deixa pouco à vontade. Muito pouco à vontade. Alan, que horas são? É, 12:30. Temos que estar no tribunal às 14:00. Deixa eu fazer uma pergunta idiota. Já assistimos a filmes sobre advogados, Perry Mason, por exemplo. Em todos as pessoas são obrigadas a jurar, dizer a verdade, toda a verdade, nada mais que a verdade em nome de Deus. E a testemunha sempre diz sim. É. E se disser não? Se disser não? Você diz, direi o que sei, mas não juro por Deus. O que acontece? Não sei. É, eu vou perguntar para um estudante de direito. Vamos tentar isso hoje. Quem? Quem for chamado primeiro. Tá, por mim tudo bem. É, por mim também. É, acho que ninguém ia negar. É, por mim tudo bem. Então tá. É. Tá. A promotoria chama Sylvain Kurtzman para depor. Põe a mão esquerda sobre a Bíblia. Erga a mão direita. Jura dizer a verdade, toda a verdade, nada mais que a verdade em nome de Deus? Não. O quê? Oh. Como? Não. Não? O que está havendo aqui? Ele é um comunista! É um comunista, sim! Não passa de um maldito comunista! Ele é ateu, meritíssimo! É, meritíssimo! Ele é vermelho! Tire isso no tribunal! Silêncio no tribunal. Silêncio. Vou propor um recesso de 10 minutos. Doutores, preciso lhes falar. O senhor pode se retirar. Obrigado, senhor. Vocês têm coragem mesmo, isso eu tenho que admitir. Todo ano, 50 ou 60 negros se passam por brancos e ninguém vê a diferença, pois eles não sorriem. Então não dá pra ver a gengiva. Se você tem um amigo, ele diz assim: como se sente, Bill? Não vejo há muito tempo, amigo. Abra a boca do safado, pode ser um deles. Eu mesmo não estudei, mas vi muita gente que estudou. Não, eu não gostava de escola. E uma briga de rua que ajuda teria a saber quando Washington cruzou o Delaware. Não ensino nada a respeito de briga de rua. Eu nunca ouvi uma coisa assim. É bom, não é? É ótimo. É incrível. Incrível. Não me importa de que cor é quando chega em casa e apaga a luz. A questão é, quem se lavou? Sr. Kurtzman, o senhor poderia ser preso por desacato ao tribunal. Na verdade, eu teria prendido, mas a promotoria decidiu encerrar o caso.
Por isto, está dispensado. Obrigado, Excelência. O tribunal convoca Alan Zuckerman para depor. Diga o seu nome completo. Alan Joseph Zuckerman. Põe a mão esquerda sobre a Bíblia, erga a mão direita. Jura dizer a verdade, toda a verdade, nada mais que a verdade em nome de Deus? Sim. Sente-se. Onde estava na noite de 28 de outubro de 1954? Quer dizer, a noite do acidente? Protesto. Ainda não determinamos a natureza do acidente ou se realmente houve um acidente. Negado o protesto. Responda a pergunta. Bom, se não foi a noite do acidente, então eu não sei onde eu estava. Tem que me dar outra pista. Que noite foi? A do Dia das Bruxas? Vá. Eu queria agradecer a ajuda. Não tem nada a ver, eu só... Se tiver alguma coisa que eu possa fazer, é só falar. Eu sinto que eu te devo alguma coisa, sabe? E gostaríamos de pedir desculpas ao seu amigo. O Ted perdeu o controle. Eu não tive intenção de ofender, mas ofendi. Esquece, já passou. Sabe de uma coisa? Talvez possa me ajudar. É só falar. Havia uma garota na festa que era maravilhosa, sabe? Eu não sei o nome dela, mas eu queria muito achá-la. É? E como era ela? Ela era linda, loura, usava roupa de princesa ou de Cinderela, tinha até uma varinha. E achou ela atraente? Ela me encantou de verdade. Sabe quem é? Eu imagino. Vamos descobrir, me dá seu telefone. Ah, claro. Ela é loura, com uma varinha mágica. Aqui, ó. Eu ligo. Ótimo. Tchau. O que está fazendo? Estava falando de Dub. Eu sou a garota, pelo que eu sei. É, ele parece um bom cara. Muito bom da parte deles, hein? É. Vamos encontrar outra pra ele. Deve ter alguma que ele goste. Que tal a Maggie? Ela é de matar. É, pode ser. Maggie, Caroline, Megan, qualquer uma.
Minha filha não tem permissão para se envolver com brancos. Não foi um modo respeitoso de agir. Mas fui respeitoso, senhor. Está no quarto da minha filha. Sim, senhor. Senhor Kurtzman. Sim, senhor. Pode sair do armário, por favor? Claro, senhor. Agora. Jamais quero voltar a vê-lo com minha filha. Senhor, só não creio que... Na escola será respeitoso, cordial, mas nenhum contato fora das instalações da escola. Fui claro? Sim, senhor. Eu só creio... Para minha filha está claro. Não concorda, Silvia? Concordo. Agora, senhor Kurtzman, pode ir? Precisa de carona. Eu levo. Silvia, você fica. Isso mesmo, 2, 2, 3, tá. 4 de bônus. Tá bom. Sabe quanto é sobre 50 dólares? Fala. 100 mil dólares. Mas estamos fritos. Fritos não é a palavra, tá vendo? Tá, eu sei. Quem aposta 50 dólares no mundo? Ninguém aposta 50 dólares. Ah, meu Deus. Ninguém aposta 50 dólares. O que temos em reserva? Alguma coisa mais? Temos grana de reserva, mas não o suficiente para cobrir a aposta. Ah, isso é irreal. Eu tenho que ligar, mas está jantando. Ah, eu ligo, certo? Tá, você liga. Ela vai me matar. Ah, tá chamando. Muito obrigado. O que foi? Não vai acreditar. Estou quase morrendo. Eu também. Charlie, o que foi? Alguém acertou o número e o bônus. Sei. É. E o prêmio é de 100 mil dólares. 100 mil dólares? Ah, meu Deus. Tem certeza? Conferi mais de 100 vezes. Não é possível. O que faremos? Não temos toda essa grana. Eu estou indo. O que houve? Eu tenho que ir. Estamos com problemas. O nome dele é Little Melvin, traficante de tóxico negro da Avenida Pensilvânia. Vende maconha, não é grande coisa. Apostou 50 para comemorar o aniversário da mãe. Não acredito. Vai me deixar liso. O tal do Little Melvin ligou. Vai passar de manhã para levar a grana. Não disseram nada? Não, não. Escuta, Nate. Eu me sinto responsável. A ideia foi minha. Ah, pro inferno com essas desculpas. Eu comprei a ideia. Ninguém aposta 50 num número, ninguém. O Nick é um centavo, 10 dólares, 1 dólar, 5 dólares, mas 50 nunca é inédito. O que faremos, Nate? Eu não sei. Não temos muito tempo para achar a solução. Por que a gente nunca fala sobre o que o papai faz? Porque é ilegal. Não é nada feio, não. As coisas vão mal para ele? Seu pai sabe se cuidar bem. Por que não conta a Iris sobre Patterson Park?
Que história é essa? Quando seu pai era adolescente, foi até Patterson Park. Na época, eu nem sabia. Viu alguns garotos jogando bola e tentou entrar no jogo. Um deles perguntou se seu pai era judeu. Disse que era. Uma coisa levou a outra. E seu pai levou uma surra. Uma surra feia? Depois foi ao centro judaico todo dia após a escola para lutar boxe. Por 6 meses treinou. Todo dia. E voltou ao Patterson Park. Passou de carro e gritou: tem um judeu na vizinhança. Quem não gostar, que se apresente. Surrou 7 naquele dia. Seu pai sabe se cuidar bem. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Amém. Senhor Melvin? É, sou eu. Como vai? Eu estou pensando em lhe dar o território sudeste. Você assume as apostas. Dinheiro a longo prazo. Tá tentando roubar meu dinheiro? Ô! Cuidado com a língua! Acontece que eu não engulo história de ninguém, entendeu? Escuta aqui, o safado, te dou um soco no meio dos cornos, hein? Não, o que, que é? Pode ficar com certeza que vai se dar bem? Little Melvin não engole história de ninguém! Tu é um homem morto, rapaz! Tu é um homem morto! O que, que é? Calma, que calma, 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 para com isso! Segura ele! Para, calma, segura, calma, ele. Calma, para, segura ele! Para com isso! Para! Que é para, isso? Para! Que bagunça! Somos adultos pra esse tipo de coisa! Peraí! Acabou! Charlie! Calma! Dá a grana do Little Melvin. Se não quer mais que isso, é problema dele. Que conversa é essa? Não, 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 não. Olha, desculpa, fica à vontade que o Charlie vai te dar a grana, tá bom? Que conversa afiada é essa de eu não querer mais? Bom, é que o território sudeste gera cerca de 10 mil por mês. Em menos de um ano, você se paga. Depois disso, é um pingado dia sim, dia não. Era isso que eu estava pensando. Semana sim, semana não? Aí é com você. Ou você quer dinheiro a curto prazo, ou prefere ganhar mais. É tudo meu, então. Limpo, sem atravessador. Por que vai me dar o território? Escuta, sem dúvida 100 mil vão me fazer falta, mas tudo bem, eu aguento isso. Só que esse show consome muito tempo. Você fica velho, as prioridades mudam. Aqui. Foi uma boa decisão. É melhor manter na linha aquele judeuzinho de Pillsbury. E a grana? Tem negócios grandes à vista. Como daremos o território sudeste? Não é nosso, é da máfia.
Escuta, vamos esperar uns dias. Ligue para ele e diga que nossa proposta não vai funcionar, que teremos que fazer um novo acordo. E deixe ele marcar um encontro. Faça-o ficar bem à vontade. Muito bem, alunos. Silêncio. Livros na cabeça. Coloquei duas entradas no seu armário para o Royal sexta-noite. Acho que vai gostar. Para nós dois? Isso não é um teatro de negros? Não, leve um amigo, eu irei como uma amiga. Não sentaremos juntos. Isso é seguro? Não se preocupe. Acha que se uma bomba cair, esse livro salva a minha vida? Eu não sei. No passado, deitamos no chão. Hoje, a posição é diferente. É que aquela era uma bomba atômica e essa é de hidrogênio. Uhum. E o hidrogênio jamais atravessa o livro. Nossa. Me encontra no Ryan. Tá. A Silvia me deu duas entradas para ver o James Brown no Royal. Quem? James Brown. Quem é? É um cantor. O Royal não é um... Teatro dos negros? O problema é que eu só posso levar um de vocês. E eu não quero tomar decisão. Então, vocês decidam aí. Quem é que vai? Na verdade, não importa. Ela vai levar uma amiga e eu vou levar um amigo. Eu não quero escolher. Ela vai levar uma amiga? É, uma amiga. Uma negra? Eu acho que sim. Bom, eu quero ir. Eu vou. Bom. Acha que ela vai gostar de mim? Eu não sei. Ah, eu gosto mesmo de James Brown. James Brown. É James Brown. Uhum, a gente vai pro show. É. Eu vou me sentar com um de vocês e ela vai se sentar com uma amiga. Depois a gente vai pra casa. Com certeza vai dar tempo pra... Um certo agrado. Um certo agrado? Entendo, Não é assim, a gente nem vai sentar junto. Garanto que vai querer sair. Tem certeza? É. Tem certeza? Bem, olha... O Sheldon me disse como são as negras. Olha, não é esse tipo de coisa. Olha, sabem o que poderia ajudar nesse tipo de caso? Uma coisa chamada cantárida. Cantárida. Elas ficarão loucas por nós. Quer dar pra elas? A gente nem vai sentar junto. Eu acho que funcionaria. Gente, isso é perigoso. Teve uma garota em Highland Town, lembra? Passou pelo corpo todo. Mas não é pra passar. É uma pílula. É pra tomar... Escutem, Hallental, eles esfregam, tá bom? Enfim, o caso é que ela passou pelo corpo todo de tão excitada. Fez amor dentro do carro. Ela morreu. Tá, Sheldon. Tudo bem, mas qual dos dois vai comigo? Eu. Vai ser na moeda. Cara. Coroa. Silva! Sim, quem é? Trey Travesteth. Conhece alguém com este nome? Conheço. Está bem. Alô? Pode completar. Trey! Olá. Onde está? Ah, não sabia que frequentava Washington ali. Quando? Amanhã? Parece divertido. Vó, larga o telefone. Desliga aí. Está bem. Tá, encontro você na sua casa. Ótimo, me dá o endereço. Eu espero que ela vá. Tá bom, até lá, Trey. Tchau. Eu espero que ela vá. Tomara. You're mine. I'd have to say it's kind of wonderful. São $40,000. Me deve 60 mil, não é? Bom, estamos com um problema, mas vamos demonstrar boa fé. Primeiro a proposta do território furou. Agora você me vem aqui com esta droga. Você é malandro, né? Olha, meu carro vale 3.600. Minha casa vale de 18 a 20 mil dólares. Eu não tenho nada a esconder. Deixo que aceite o acordo e a cada semana levará 2 mil dólares. Eu não quero saber. Aí tem coisa. Eu vou dar queixa de vocês. É isso que eu vou fazer. Dará certo. É o melhor que posso fazer. Isso parece o teste da sacola. Como assim? Pele mais escura que a sacola é classe baixa. O homem não tem o respeito que merece. Dizem que usar a ferradura nessa direção, toda sorte tende a fugir.
Isso é como você vê. Eu vejo de outro modo. Se o branco tem sorte de uma maneira, o negro tem sorte de um modo totalmente diferente. E isso, eu te garanto. Ele aceitou, Nate. Vamos ver. Carro bonito, hein? Ainda não conhecia essa cor. Você gostou? Pode levar. Luiz, chama um táxi. Eu quero a minha grana. E quero toda. E não tenta me enganar, hein? Eu faço o melhor que posso. Se me der licença, eu vou jantar com a família. Hoje é sexta-feira. Vamos embora. Você não tá me levando a sério. Só que um cara na minha situação pode ser perigoso. Tira as mãos de mim. Trey Travelstead, obrigado. Eu ouvi dizer que eles tinham dinheiro. Tem mordomo, não tem? Olha só esses tapetes. Não podiam ir de parede a parede? Ah, olha, olha. Pisos vagabundos. Sabe, com carpetes não há esse problema. Esses tapetes são da pior qualidade. Ah, aí. Olha só essa porcaria. Mas que porcaria. Olha, eu acho que deve ter uns 80 anos, no mínimo. Eles não poderiam ter trocado essa coisa? Assim é fácil ter dinheiro. Eles não gastam nada. Poupam tudo. Devem gostar de mobília antiga. Mas é velha, é muito velha. Quando fizeram compras pela última vez, 1906? Olha. Da panela pro fogo. Olha só isso. Veja que coisa. Sabe o que os meus pais compraram? Uma mesa de fórmica. E sabe que haja o que houver, a fórmica sempre está limpa? Linha do cabelo. Querem dar um passeio? Ah, claro. É. Viu só? Eu sei o que eu faço. É, eu sei. Bento, você notou que somos os únicos brancos aqui, não notou? É mesmo? Olha, é a Silvia com a amiga. Silvia! Não chame a atenção. Oi! Oi! Qual o seu nome? Esse é Gale. Oi, Gale. Oi. Sheldon. Deixa eu fazer uma pergunta. Acabamos de ler A Morte de um Caixeiro Viajante na aula. É a história de uma família judia, não é isso? Ah, eu não sei. Arthur Miller escreveu, ele é judeu. William Luman, caixeiro. Exceto os nomes dos meninos, como é Biff, Biff e Rap. Que nome louco. Biff. Biff. Na certa, ele quis evitar o realce nos judeus. Realce? É, a turma pergunta, que peça foram assistir? Ah, fomos assistir uma peça sobre os judeus. E a peça sobre os judeus era boa, sobre uma família de judeus. Ah, que isso. Ele não era um caixeiro não. Judeu. Ele quis criar uma coisa mais universal. É. Quer saber de uma coisa? Há pouquíssimos jogadores de futebol judeus. É verdade, pouquíssimos. Muito poucos, eu nunca ouvi falar. Davi, com a bola, passa para Benjamin, à direita, que joga para Leonard Bernstein. Em seguida, ele passa para George Gershwin. Muito bom, e é gol! Isso nunca aconteceu. Essa festa é bem maior do que a do Dia das Bruxas. Ah, é uma festa ainda modesta. É modesta, é? Mesmo modesta, já estou gostando. Puxa, que fazenda linda. É, eu sabe que foi presente de um rei, né? Verdade? Aos judeus os reis não dão nada. Esse para com isso, tá? Aqui não. Aí, aquela é Meg Ridley. Tchau. Eu sairia com ela.
E aquela Sally Beckman, tipo, a dela é da Dupont. Sairia com ela também. Ela ia gostar. Eu aposto que ia. Tá bom. A de boina branca é Anne Witcher. Ela valeria a pena, valeria sim. Ah, é? É muito fácil. Excelente. Eu ainda não vi a princesinha. Vou pegar uma coisa pra beber. Ô, Van. Foi. Faz um favor. Hoje não me chame de Yossi. Como é que eu te chamo? Yates. Yates. O Royal deve vir abaixo hoje. É mesmo. Olha só, parece o carro do Cutman. Tem um carro desses e não paga a sua grana? Ele tá enrolando você. É, não começa a me irritar não, hein? Acredite. Aos brancos pagaria na hora. Até que a cor é bonita, né? Devia ter exigido o carro. É, ele me ofereceu. Me deu as chaves e tudo. É, eu vacilei. Nem me diga. Quando estiver com ele, eu vou aceitar a oferta. O cara se aproveita. É, só que agora eu quero o carro dele. Ele deve estar aqui por perto. Mas o que estará fazendo aqui? Eu sei lá, mas um branco como ele não consegue se esconder. Como vai? Oi. Tem algum branco aí? Eu só vi dois. Será que eu posso dar uma olhadinha? Eu volto num minuto. Pode ir. Obrigado, meu amor. Você não. Não posso ir com ele? Não. Está linda esta noite. Isso. É um nome muito comum. É escandinavo. Na verdade, a minha mãe, ela nasceu na Noruega e o meu pai na Dinamarca. E eles se encontraram na Suécia. Ah. Assim, cobre todo o espectro nórdico. Sem dúvida. Ela estragou. Brown é primo meu? É mesmo? Uh-huh. Então deve ter ganho uma entrada. Nem tente entrar. São dois rapazes. Um deve ser o filho dele. O que vai fazer? Sei lá. Deveria ter exigido o carro. Ah, não me provoca. Espera aí. E se eu pegar o rapaz? Ele pega a minha grana e eu o filho dele. Agora gostaria de cantar uma canção que espero gravar muito breve. Espero que esteja em um disco. Vocês estão prontos? Estamos! Espero que estejam, pois vamos derrubar o prédio!
sinto muito. Eu não sabia sobre você e o Trey. Não, o Trey devia ter dito a você, mas ele é assim mesmo. É, realmente devia. Pois na certa teria me poupado muita tristeza. Sabe, aquela noite quando eu vi você no porão, fiquei tão... Puxa. A varinha não era mágica. É, eu acho que não. É pra já. James Brown. Agora ele vai aprender. Um desgraçado. Quer dizer que eu ganho e não levo? E não é sequestro. É acerto de contas. Só faz o que eu mandar. Tá. Só isso? Eu nunca vi nada foi assim muito toda bom. A minha vida. Ah, espera. Cuidado. Que bom que você gostou. Valeu a pena? Não valeu? Please, não valeu. Please, please. Silvia, onde estacionou o carro? Ah, ali no beco. Tinha uma vaga. Eu parei aqui perto. Eu acabei de ter uma ideia. Podemos comprar cervejas e beber no carro. O que acha? O que é? Beber no meu carro? É. Podemos beber no carro, ficar no carro. Ah, não, Silvia, podemos ficar bebendo no carro um sem ir ao lugar não, algum. Por favor. Please, please, please. Então, gente, tá tudo certo? Quem é o filho do Nate Cutman? Eu. Ah, é você? Entra no carro. Vamos dar uma voltinha. Não. É melhor sumirem daqui, hein? Eu não vou deixá-lo aqui. Ou entram no carro. Ou somem daqui. Eu entro no carro. Tudo bem. Todo mundo pra dentro do carro. E aí, 304. Shalom. O senhor Cutman está? Ah, acabou de sair. Ah, tá bom. E quando volta? Ah, tudo bem. Foi até o escritório. Deve estar chegando já. Se meu pai tivesse dinheiro, teria te dado. Duas negras e dois brancos. São namorados, né? Apenas nos encontramos. Ben, Sheldon e nós somos da mesma escola. Somos da Douglas. Cab Calloway estudou lá. Tem alguma coisa entre vocês dois? Não, somos amigos. Amigos? Um branco e uma negra, amigos? Eu nunca vi um negócio assim. Nem eu também. Está saindo com ela? Não. E por que não? Ela é bonita. Somos só amigos. Sabia que eu nunca tive amigos brancos na vida? Hoje eu trabalho para os brancos. Eu fui enganado por um branco. Mas nunca seremos amigos. E jamais vou ter a chance de entrar nos negócios como vocês, judeus. Os judeus também são minoria. Ah, não é mesmo? É. Sabia que há menos judeus no mundo do que negros? É? Mas eles têm pele branca. Escravos e escravos. Os judeus foram escravos. Conversa! Quem construiu as pirâmides? Como é que eu posso saber? Os judeus. Os judeus. Eles fizeram as pirâmides. Eu não sabia disso. E quem pegou no pesado? Os judeus? Verdade. Quando foi isso? Ah, há uns 4.000 anos, mais ou menos. Como é que é? Uns 4.000 anos? Você veio me falar que foram escravos há 4.000 anos? Você sabia que meu avô também foi escravo? Há milhares de anos, os dinossauros andavam pela Terra e nenhum de nós era nascido. O quê?
Não, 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 não. Não ri do meu sofrimento, não, hein? Ai, meu Deus. Van! Eu tô... tô com a Dubby. Sabe voltar pra casa? Eu sei. O que vocês vão fazer? Andar de cavalo? Não. Vamos passar a noite com os amigos. E deprimente. Olha, lamento o que houve. Eu não sabia que ela viria. Eu pensei em apresentar outras garotas. Não, não tem problema. De repente, numa outra hora, obrigado. Tá bom, eu tenho seu telefone. Ligo pra você daqui a um tempo, tá bom? Ok. Desculpa. Não, tá tudo bem. Tá, a gente se vê, amigo. Parece que o Yasha se deu bem, né? Melhor pintar meu cabelo. É, melhor. Tchau. É, ainda bem que o senhor vê dessa forma, Sr. Kurtzman. É, só uma negociação. Acerto de contas. Bom, é um negócio com o senhor. Não, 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 não. Eu ligo marcando local de encontro. É isso aí. Scribbles, pode soltar a corda. Solta os três. Só vai demorar um minuto. Olá, crianças. Podem sair os três. Kurtzman, você fica. Sai logo. Eu fico. Vamos dar um passeio no Pontiac. Eu não vou sair. Qual a sua idade, menina? Quanto você pesa? Atrevidinha, hein? Quanta lealdade. Não quero que façam mal a ele. Não vai acontecer nada se o pai dele pagar. Não está mesmo saindo com ela? Não, não estou. O que é? Não acha ela bonita? E eu acho. Toque os seios. O quê? Não. Vai lá, fedelho, bota a mão. Não. Vai tocar ou não vai? Não. Se algo der errado, nunca me perdoarei. Droga, Nate, que é isso? Ele não vai feri-lo. Eu fui honesto com o cara. Acaba tudo bem. Ele não seria capaz disso. Todo seu. Eu não vou aceitar. O carro é seu. Jovem Kurtzman. Não precisava dar a ele todo o negócio de apostas. Podia propor meio a meio ou matá-lo. A máfia é que está certa. Quando um negro rouba deles, aparece morto em algum canto da cidade 2 dias depois. E sem nenhum aviso. Ei, ele não roubou. Apostou e ganhou. Ganhou mais do que limpo. A grana é dele. E você? Você quer me explicar? É, minha colega de classe. Estávamos saindo do Royal quando aconteceu. Ah, foram até o Royal? É. E por quê? Ver James Brown. Ele é incrível. Algum artista de rock? É uma música ótima. Ah, sim. Bom, então é melhor colocá-la no carro. É, Silvia, esse é meu pai. Olá. Tudo bem. Noite de cão, não é? É, também acho.
Você ligou para os seus pais? Não. Pensam que eu passei a noite na casa de Gale. Ah, bom. Isto evita explicações. Nem sei como contaria ao meu pai. Alô? Debbie, oi. Frey? Mas foi sério? Sim. Quando é que ele foi operado? Sim, está bem. A número 21 na Avenida Springdale. Fica bem perto de Liberty Heights. Está bem. Ok. Um conhecido meu sofreu um grave acidente de carro. Ele está na Virgínia. O que fazia lá? Ele estuda na Washington e Lee. Gentio rico? O pai dele trabalha na Lawrence Weeby. Advogado. Boas conexões. Ele vai sair dessa? Ah, eu não sei. Ela disse que tem medo de ele ficar paralítico. Nossa! A propósito, quem é essa Dubby? Eu nunca ouvi esse nome. Ei. Oi. Obrigada por vir. Ah, que isso. Eu não queria ir sozinha. Sabe, podemos nos revezar dirigindo, caso fique cansada. Pessoal, atenção todos vocês. Eu preciso falar com os seguintes alunos. Ackerman, Bloom, D. Cohen, R. Cohen. Olha só, para que escola você vai? Spelman. Spelman? Uhum. Escola de negros, né? É. Por que você vai estudar lá? Você pode ir para qualquer outra. O fato de eu poder não me força a fazer. Minha mãe estudou lá, a mãe dela também. É uma tradição. Ah, não existe isso quanto ao Silvan e eu. Somos os primeiros a fazer faculdade. Por quê? É que minha família não tem dinheiro. O meu pai trabalha desde os 14. Nossa. Droga. Tenta um Mulligan. Fortes boatos sobre Lyrial Melvin. É? É. Parece ter problemas com as apostas. Como assim? Não se organiza. Está quase na ruína. O golfe não é seu jogo. Eu cruzei com ele num restaurante. Estava almoçando. Veio à minha mesa. Não deve ter sido coincidência. Melhorou bem. O problema é que ele não sabe lidar com corretores brancos, nem com corretores negros. Poderíamos fazer um acordo? Não, ele não tem escolha. Ah, era este o plano desde o começo. Você e o Trey brigam muito? Ah, o tempo inteiro. E por quê? Por tudo. Como assim? Bom, ele acha que eu sou muito possessiva. Eu acho que ele bebe muito. E ele acha que eu sou muito exigente quanto ao sexo. Sério? É, sério. Bom, eu adoro sexo, mas o Trey acha que às vezes eu perco o controle. Perde, é. Oi, queremos visitar Trey Travelstead. Estamos vindo de Baltimore. O paciente está no segundo andar. Ah, está bem, um obrigada. Um visitante de cada vez. Está bem. E eu posso esperar na porta? Ele quer ver você. Uhum. Ainda bem que a Dub conseguiu te achar. Olá. Obrigado pela visita. Ah, o que é isso? E o prognóstico? Não é pior do que parece. Pelo menos vai andar? Ah, claro. Talvez manque um pouco, mas vai ficar charmoso. Sabe? Misterioso. Criar uma mística sempre ajuda nisso. A Dub parecia meio perturbada. É, se você ainda gostar dela, pode ser a sua chance.
Nosso caso não vai dar certo mesmo. Discutiremos isso mais tarde. Acabou. Acabou, acabou, acabou. Essa pode ser a sua chance, Van. Mas ela vem com um aviso. O quê? Ela vem com um aviso. Perigosa. Trate com cuidado. Embrulhos. E então, cavalheiros? Por onde começamos? Eu posso ajudá-lo. Você arruinou o negócio, está quebrado, precisa de ajuda. Fale. Eu estou pensando, só pensando em trazê-los de volta ao negócio. 30% de tudo. Eu passo. 30% é melhor do que nada. Muito breve, seus 100% valerão nada. Eu estou certo ou não estou? 40%. Ainda não. 50. 80. É pegar ou largar? Fechado. Mais uma coisinha. Eu não quero que vá ao meu escritório. Eu não quero vê-lo. Eu não quero nada com você. Aceito as condições. Ah, mas vocês não vão beber nada? O trabalho me espera. Vamos, rapazes. Estamos de volta. É assim que se fala. Sim, senhor. Oh, Scribbles. Pra que eu te pago, hein? Eu tô aqui negociando, tratando de negócios pra mim e pra você, e você aí comendo torta. Você fica aí negociando e eu fico aqui longe de você. Ou seja, eu estou sentado aqui. Está aí sentado pedindo torta enquanto perco o nosso negócio. E não tem um pingo de remorso. Não me irrita, hein? Tá escutando? Vai lá pra fora, vai. Você fala francês? Eu? Não. E você? Eu falo. Claro, não tão bem quanto o namorado do papai. Mas também ele é francês. É segredo, viu? Seus pais são divorciados? Mas é claro que não. Eles têm um acordo. Ah, por causa da religião. Religião? Não é nada disso. É mais um acordo de conveniência. Sua mãe mora em Baltimore? Vamos falar de uma coisa mais prazerosa? E o Trey? Ele foi prazeroso. Mas o que é bom dura pouco, feliz ou infelizmente. Ele parece boa pessoa. Você não sabe de nada. Está cansado? Ainda não, eu aguento. Podemos parar num hotel. Claro. Se você quiser. É claro. Sinceramente, não vejo graça. Você está bem? Nossa. Hein? Ah, espera.
não. O que foi? Faz amor comigo. Quê? Faz amor comigo. Não. Calma. Faz amor comigo. Davi, o que que houve? Eu não preciso disso, troca. O que você está falando? Ai, tô bem. Vem cá. Eu tô bem. Vem cá. Olha, eu não sei o que está havendo, mas... Eu não preciso disso. Eu não entendo. Você não entende? Para dizer a verdade, eu acho que eu não estou entendendo nada. Eu tenho tudo. Eu tenho de tudo. E é tudo maravilhoso. Eu sou feliz. Eu tenho tudo. Como é que você não entende? Departamento de Polícia de Baltimore. Por comportamento libidinoso? O que tinha de libidinoso no número da N? Nada de seios, nem pelos, não entendo. Não foi pelo nome. O problema é Little Melvin. O quê? Vocês fazem apostas, eles fingem que não sabem. A casa de shows é tradicional na área. Mas quando se associa a um traficante de drogas, então... Eu não tenho nada a ver com drogas, mas que inferno! Mas o seu sócio tem. Ele é um traficante. O que é que deu em você? Como é que me livro dele? Matando? Agora é tarde pra isso. O que quer dizer? Desta eu posso livrá-los. Vai ser fácil. Mas o que eu faço com o FBI? De que está falando? Eu soube por fonte séria. Vão acusá-los de violar a lei federal. Como? Mas que acusação louca é esta? Que lei nós violamos? Facilitar o trânsito entre fronteiras para atividades sexuais ilegais. Prostituição. Como tiveram uma ideia absurda desta? Quantas garotas já trouxeram para os seus shows? Como é que eu vou saber? Alguma das moças se meteu em prostituição? Como é que eu vou saber? É possível, só Deus sabe, eu não sei o que fazem. Uma delas testemunha. Uma. E está frito. Conseguiram? Obviamente conseguiram alguém. Após tantos anos nesse métier, você vê muito show, você aprende. Um bom artista sabe quando sair de cena. Está pensando em quê? Eu não sei. Eu ainda não sei. Thank you.
Vamos, rapazes, vamos todos juntos. Vocês estão morrendo, filhos. Vamos, vamos. Todos lá, vamos. Vamos. Fiquem juntos, como se fossem amigos. Estamos orgulhosos de você, querida. Sim, querida. Obrigada, mas o que acha de irmos comer alguma coisa? Ai, eu adoraria. Quer jantar? O dia é seu, você decide? Alguma ideia, eu não quero decidir. Eu já sei. Que tal darmos uma volta? Gostando de algum lugar, nós paramos. Seria essa ótimo. Era lá que vamos comer. O que acha, querida? Tudo bem, eu acho. Pra você está bem? Certo. Eu volto logo, volto logo. Silvia, onde? Eu volto logo. Silvia. Espera aí, onde eu vai? Eu já volto. Não, vou tirar outra não, foto. Não, tudo bem, eu já volto. Spellman. Maryland. Vamos manter contato. Vamos. O que acha que aconteceria se eu te beijasse? Acho que os nossos pais morreriam. É, provavelmente. Com certeza. Se cuida, tá, Silvia? Você também. Oh, meu Deus! Silvia! O que foi aqui? Dele. O que foi aquilo? Fui me despedir do meu amigo. Mas com um beijo? Minha, que é isso? O que isso? Eu falo. Eles lá se beijando. Eu vou falar baixo esse braço. Eu vou falar com ele. Pode deixar. Eu não vou tirar. Mãe, tira a foto. Tira a foto. Vem daqui. Vem cá. Vem daqui. Daqui. Vamos. Vamos sair daqui. Vamos. Já chega. Fica junto. Ficaram chateados. Eu tirei isso aí em você. Viu só o que você fez? Viu só? Olha, nada mal. Eu lamento largar a bengala. As garotas estão loucas para me fazer carinho. Quer um café? Quero. Mais um café? Conversei com a Dub, ela se transferiu pro Bennington. É? E ela tá bem? Tá. E ela me contou do motel. Contou? Aham. Ah, que isso. Ela adora dramas. É assim mesmo que acontece com os puro sangue. Eles tendem a se assustar fácil. É? Espero que não se decepcione com as pagãs. Foi uma noite louca, acredite. É, acredito. Descobriu alguma coisa com seu pai? A história é a seguinte. Eu tenho um tio que trabalha na justiça e eles vão processar seu pai por aliciamento e sonegação fiscal. Era o que ele esperava. É um caso sério. Lamento. Lamento. Ele não era sócio do tal negro. Ele nunca se envolveria com drogas. Eles sabem, mas adoram criar exemplos. Adoram pegar judeus e negros. Garanto que ainda gozam por causa da execução dos Rosenberg. Meu pai queria saber se, de repente, seu pai poderia ajudar. Ah, tá bom. Como? Ele quer saber se tem um jeito de não prenderem ele até o final das cerimônias do Rosh Hashanah para ele poder ver o novo Cadillac. E faz parte das cerimônias, é? Para ele faz. Verei o que posso fazer. Fechado. Sapatos novos? É, joguei os velhos fora. Por quê? Dava um azar, por isso que eu fui preso. Meu advogado disse que eu pego de 6 a 8 meses com esse acordo. Só isso? É. E o Kirsten? 8 a 10 anos. Federal. Lei federal? Puxa. Já que eu vou ser preso, Scribbles, você vai ter que arrumar outra ocupação, hein? Já andei pensando nisso. Vou me tornar locutor dos Baltimore Colts. Locutor negro? É, seria o primeiro deles. Me sento em casa e treino no espelho. Já decorei alguns textos. Quer ouvir? Quero, sim. É um belo dia aqui no estádio central de Baltimore. Faz 24 graus. Os pássaros cantam alegremente.
Está quente. Vamos nos sentar e transpirar. Um verão daqueles. E o meu pai? Já vem. E quer falar com vocês dois. O que que houve? Ele vai falar. Como assim o que que houve? Está para ser preso, não sabia? Eu sabia, eu pensei que fosse outra coisa. O que mais poderia ser? Eu não sei bem o que dizer. Eu devo me ausentar uns tempos, mas já cuidei de tudo. Há recursos para os estudos de vocês, tudo foi providenciado. Eu espero que consigam seus diplomas, que sejam responsáveis, que retribuam a comunidade. Sentirei saudade. Eu não devo demorar. Somos uma família. Nada vai alterar isso. Tenho orgulho de vocês dois. Hora, Nate. Hora da cerimônia. A vida é feita de poucos momentos bons e muitos momentos maus. Ainda me lembro do primeiro beijo que dei em Silvia. Ou da última vez que abracei meu pai antes de morrer. Ainda me lembro daquele sanduíche de pão branco e da loura dançando com um maço de cigarros na coxa. Muitas imagens se perderam. E mesmo que eu tente, não consigo recordar. Um certo parente meu disse que, se soubéssemos que as coisas teriam fim, tentaríamos nos lembrar mais.
I'd have to say it's kind of wonderful. And you've got those baby eyes. What a dream. You and your baby. I'm trying to find you.